comecei a trabalhar com Proteus, entrei numa empresa, eu era o menino da informática. Eu trocava teclado, eu trocava mouse, eu via servidor, o ar-condicionado não estava gelando, a gente dava um jeito de fazer gelar, a gente fazia de tudo um pouco, cara. E eu entrei Virava até numa. o Frozen. Oxe, se virava, cara. Aí, assim, eu vim da infraestrutura, né? Eu estudei análise de sistemas. E eu comecei e fiz estágios em algumas empresas aqui em Boituva. Mas aonde eu iniciei com o Proteus foi numa empresa aqui da cidade mesmo. Eu fui lá para trabalhar com infraestrutura e foi me dado assim a oportunidade e o desafio para trabalhar também com sistemas. E o Júlio ali foi o cara que me ensinou a fazer o primeiro lançamento padrão do Proteus. Produção, tira um print aí agora, desse exato momento, por favor. Café e ADVPL. E no início da live eu falei que Proteus não é um fim, é um meio, né? É um início. E você é a prova viva disso. Por exemplo, eu comecei com Proteus e hoje eu tenho uma escola de programação que faz várias coisas hoje. E eu vejo que no seu caso, Felipe, você entrou como um menino de informática, né? Virou programador, atuou com Proteus e hoje você está à frente da Data Type. Fala pra gente um pouco o que é a Data Type, o que é Audit View, Unidoc. Cara, a Data Type ela foi criada por consultores, eu, o Nilson e o Marcão. O Marcão é um consultor de RH, cara, o cara mais expert em RH que eu já conheci, cara. E então nós três juntos fundamos a Data Type com algumas dores que vieram do Proteus, que a gente entendeu que o Proteus não entregava ou entre, não entregava algumas coisas ou entregavam de forma assim não tão boa para o cliente, né? Inclusive a Audit View veio de uma ideia do Marcão, que é um gerador de insights inteligentes. A gente consegue antecipar muitos problemas, já prevenimos bastante multa aí de bastante cliente. Então a DataType ela nasceu com o propósito de facilitar o dia a dia de algumas dores que a gente sentiu no mercado do Proteus, e tudo isso assim ela nasceu do Proteus, tá? Eu, o Nilson e o Marcão, a gente sempre respirou Proteus, mas cara, vamos ver uma outra vertente, vamos criar uma coisa nova, mas assim, o início veio do Proteus, entendeu? Então a gente tem a Audit View, que é um gerador de insights inteligentes, que ele integra com todos os RPs, que nasceu do Proteus, o processo de integração com o Proteus é muito mais fácil do que com os outros sistemas, mas ele integra com todos. E a Unidoc é uma plataforma de onboard digital, onde a gente faz toda a juntada e validação documental de processo, tá? Isso aqui que vocês estão vendo é um documento de entrada, é uma nota fiscal. E como todos nós sabemos, dentro do Proteus você tem que digitar os dados para dar entrada na pré-nota, documento de entrada e por aí vai. Só que isso aqui é um XML. Toda nota fiscal ela tem o seu XML. E o For XML é um cockpit completo, 100% integrado com o Proteus, que você pode dar entrada nas suas notas fiscais de maneira fácil e 100% automatizada. Veja só, vamos abrir aqui o For XML, acessar o BPO e nesse momento vocês vão ver que os dados da nota fiscal, eles vão estar prontos para ir para dentro do Proteus de forma automática. Gostou do For XML? Tem um link na descrição, você pode solicitar uma demonstração.